Imagine seus vídeos com legendas que não são só informativas, mas que hipnotizam o espectador. Legendas que prendem a atenção do primeiro ao último segundo e fazem a sua audiência querer mais. Chega de rolar o seu feed sem parar. Eu descobri um método simples e totalmente grátis de gerar legendas automáticas e animadas que farão os seus vídeos se destacarem na multidão. Quer transformar o engajamento dos seus vídeos com apenas alguns cliques? Fique comigo até o final, pois hoje eu vou te ensinar uma super dica para que os seus vídeos nunca mais fiquem sem legendas automáticas. Eu me chamo Alberto e você está no canal que ensina tudo que um criador de conteúdos precisa saber. Primeiro, uma dica crucial. Seu vídeo precisa estar exportado com a melhor qualidade possível, com o áudio tratado corretamente. A qualidade do áudio e da pronúncia afeta diretamente o resultado final das legendas automáticas. Pronuncie cada palavra do seu roteiro de forma clara. Com o seu vídeo pronto, é hora de importá-lo para o Canva, onde geraremos e animaremos nossas legendas automaticamente. Para quem ainda não conhece, o Canva é uma ferramenta poderosa para criadores de conteúdos, ideal para todas as artes de redes sociais, de miniaturas do YouTube e banners do canal. Há um tempo, o Canva também permite criar vídeos na plataforma, tudo online e sem precisar baixar nada. Você só precisa de um pequeno cadastro para acessar milhares de itens gratuitos que auxiliarão suas produções. Após fazer login na sua conta, inicie o projeto clicando em Vídeo. Escolha o formato horizontal para vídeos longos, como 1920x1080, que usarei nesse exemplo, ou vertical para vídeos curtos, como shorts do YouTube. Com seu projeto aberto, vá em Fazer Upload de Arquivos, no canto superior esquerdo, na aba Uploads, e selecione seu vídeo para enviá-lo ao Canva. Depois do upload, basta clicar e arrastar o seu vídeo para dentro do projeto, ajustando-o ao tamanho da tela. Pronto, seu vídeo está na linha de tempo do Canva. Aproveitando, o vídeo que estou usando é parte do meu curso completo sobre o DaVinci Resolve. Se tem interesse em aprender tudo sobre a versão gratuita, o link está fixado na descrição. Se não pode investir agora, clique no card que aparecerá no canto superior direito para assistir minha playlist completa sobre o DaVinci Resolve gratuito. Com o vídeo ajustado na linha de tempo, clique na aba Legendas, no canto inferior esquerdo. Abrirá um menu suspenso, onde você poderá selecionar o vídeo, se estiver trabalhando com mais de um. Depois basta clicar em Gerar Legendas. Em poucos segundos, o processo será finalizado. Agora, confira o resultado para aplicar pequenas correções. Abordando a edição de vídeo para YouTube, com foco técnico em DaVinci Resolve. A arte de contar histórias no YouTube. No competitivo mundo do YouTube, a edição de vídeo não é apenas um conjunto de técnicas, mas sim uma ferramenta para contar histórias que cativam e engajam. No DaVinci Resolve, a timeline se transforma em um palco, onde cada corte, cada transição. A maior desvantagem em gerar legendas aqui no Canva é não poder alterar o tempo das legendas. O máximo de alterações que você pode aplicar sem comprometer a sincronização é alterar apenas algumas palavras. Após conferir, personalize as legendas ao seu gosto. Meu conselho é aplicar todas as alterações de uma só vez, já que o Canva as mantém agrupadas, e desagrupar pode não ser ideal para um trabalho uniforme. Primeiro, clique no texto da legenda. Isso abrirá um menu suspenso, onde, na primeira opção Legendas, você encontrará todo o texto para eventuais correções. Meus testes no Canva demonstraram ser muito eficientes, com resultados satisfatórios em mais de 95% das vezes. Se notar muitos erros, verifique novamente a qualidade do seu áudio e a clareza da sua pronúncia. Depois das correções, a próxima alteração é a fonte, escolhendo entre as opções gratuitas. Em seguida, ajuste o tamanho da fonte conforme a resolução que você está usando. As demais opções são de cunho pessoal. E a principal opção para transformar suas legendas é clicando em Animar. Abrirá um menu suspenso que, na seção Elementos, apresenta as três formas principais de animar suas legendas: Revelar, Destaque e Cobra. Eu prefiro usar sempre a opção Destaque, que realça cada palavra conforme a pronúncia. Você ainda encontra mais opções em Sugestões, Geral e Efeitos Adicionais, para personalizar ainda mais. Depois de finalizar a animação da sua legenda, clique dentro do seu vídeo e confira se o áudio está no volume certo.
O vídeo será exportado com o volume atual. Nomeie seu projeto clicando lá em cima para se organizar na hora de encontrar o seu vídeo. Agora basta clicar em compartilhar no canto superior direito. Depois clique baixar no menu suspenso, mantendo a opção vídeo MP4 selecionada e clique em baixar. Se você já edita vídeos há um tempo, deve ter se perguntado: e a qualidade do vídeo, como fica? Essa é a principal desvantagem de trazer os seus vídeos para inserir legendas no Canva. Infelizmente, na hora de exportar, a qualidade pode cair quase pela metade. E você sabe o quanto é importante manter a qualidade ao subir para o seu canal do YouTube. Se você ficou até o final, saiba que mesmo que o Canva não permita exportar apenas a legenda para o seu editor de vídeo, que eu estou desenvolvendo um método para levar as legendas animadas para qualquer aplicativo. Já consegui inserir as legendas com perfeição no DaVinci Resolve na versão gratuita. E agora estou tentando aplicar a mesma técnica no CapCut. Para que eu possa fazer um tutorial ensinando como levar as legendas do Canva para o seu editor de vídeos favorito, ajude a impulsionar esse vídeo para que ele passe de 1000 visualizações, compartilhando com seus amigos. Escreve aqui nos comentários qual é o aplicativo que você usa para editar os seus vídeos, para que eu possa saber na hora de criar o tutorial. E não deixe de conferir a minha playlist completa sobre o DaVinci Resolve grátis, para que você venha aprender o outro método de como inserir legendas automáticas gratuitamente.